Gente, finalmente chegamos aos 1.500 Gente, finalmente chegamos aos 1.500 inscritos nesse canal. E eu vou explicar pra vocês como que vai funcionar o nosso grupo do WhatsApp. O grupo de início, gente, como que ele vai funcionar? Como eu quero dar uma atenção a mais para as pessoas do grupo, quero poder ficar mais atento ali, como que vai funcionar? A pessoa que quer participar do grupo, ela vai ter que compartilhar ou um vídeo meu em alguma rede social dela, pode ser Instagram, Facebook, ou o link do canal em alguma rede social dela. Por quê? Porque assim eu vou conseguir selecionar as pessoas que vão entrar. A pessoa que tiver essa ação que tomar, ela está realmente mostrando que ela está afim de comprometimento de tudo aquilo que eu vou passar no grupo, que o grupo vão ter coisas diferentes. Além de você ter um contato a mais comigo, eu não vou usar o meu número do WhatsApp pessoal, então eu respondo todo mundo no Instagram. No Instagram sou eu mesmo que respondo. Sou eu que respondo todo mundo lá. Não é outra pessoa, eu mando áudio, às vezes lá, mando uma coisa ou outra, mas é muita gente também. Então como vai funcionar o grupo? O grupo eu vou entrar de vez em quando, mandar algumas coisas, vocês vão conversar, vocês vão poder tirar dúvidas, eu vou poder indicar coisas pra vocês. É isso, gente. O grupo é regras básicas da vida, né? Respeito. Nada de brigas, nada de ficar compartilhando mensagens de bom dia, assim, sabe aquelas mensagens de bom dia de dia? Bom dia, que a sua vida seja incrível. Não. Sempre assim, gente, isso é para outros grupos. O grupo é lei de atração para você aprender a mudar a sua vida, um contato a mais comigo. Então isso, para participar é muito fácil. É só você tirar um print da onde você compartilhou ou me marcar no Facebook ou na rede social onde você tem compartilhado. E aí eu vou te enviar o meu número do WhatsApp, você vai me adicionar, vai me chamar e eu vou te colocar no grupo. Então assim eu vou conseguir dar uma atenção a mais pra ela, como se eu estivesse dando uma mentoria gratuita naquele grupo, entendeu? Então por isso que eu tô fazendo isso. Aí a gente vai falar assim, ai Mikael, mas e as pessoas que fizerem isso e depois apagarem o seu vídeo? Depois, por exemplo, ai, compartilhou só pra entrar no grupo e depois foi lá e deletou. Gente, sinceramente, uma pessoa que faz isso, que tenta prejudicar outra pessoa, que não tá no foco de realmente ajudar incondicionalmente, ela não vai conseguir manifestar nada na vida dela. Por quê? Porque a gente tem que entender uma coisa. Você não faz as coisas pra mim. Quando você... Eu tô dando esse exemplo, tá? Ninguém nunca fez isso comigo, tá? Mas tô dando um exemplo aqui, caso aconteça. Você não vai estar me prejudicando. Você vai estar se prejudicando a si mesmo. Porque quando você tenta me barrar de crescer, automaticamente você também não cresce. Porque como eu falei, esse canal não é uma coisa tipo, ai, Mikael cresce, diva e todo mundo que se foda. Não, esse canal... Gente, quanto mais eu crescer, mais eu vou melhorar, mais conhecimento eu vou ter pra passar, mais livros eu vou poder comprar, mais coisas eu vou poder fazer pra vir passar nesse canal. Então, se eu cresço, automaticamente todo mundo que tá junto comigo vai crescer também, por pura lógica. Então, se você gostou desse vídeo, curta ele também, comente, compartilhe. Mande pros seus amigos se você tem alguma sugestão sobre o grupo, alguma coisa assim, pode comentar aqui embaixo, que eu vou adorar saber. E é isso, gente. E até o próximo vídeo. Aguardo você no grupo, hein?